Olá, pessoal da Prebody Kids, tudo bem com vocês? Quem tá falando é a tia Isa. Hoje nós vamos estudar algo diferente. Vamos dar uma pausa nas sílabas e nas palavrinhas e vamos estudar os números de 10 ao 20, ok? Da nossa matéria de matemática. A gente já conhece esses números aqui, não é? A gente conhece o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Ah, e antes do 1, nós temos também o número 0. Com esses números aqui, nós podemos formar outros números. Porém, a gente tem que lembrar que eles também já representam quantidades. Por exemplo, o zero, ele não representa nenhuma quantidade, ele representa nada, certo? Aqui, o número 1, uma abelhinha. Número 2, eu tenho duas lâmpadas. 3. Uma libélula, duas libélulas, três libélulas. Número 4, um tigre, dois tigres, 3, 4 tigres. Número 5, 5 folhas. Número 6, 6 borboletas. 7. 7 joaninhas. Número 8. 8 borboletas. E número 9. 9 mochilas. Como eu disse antes, os números de 0 a 9 a gente pode usar para fazer outros números. E quais números podem ser esses? O primeiro número que a gente vai ver é o número 10. Ele é formado pelo número 1 e pelo número 0. E é sempre dessa forma que a gente vai escrever. Primeiro a gente escreve o número 1. E depois a gente escreve o número 0. Quando eu terminar, eu vou ter feito o número 10. Então, é sempre dessa forma. Primeiro eu escrevo o número 1, depois eu escrevo 0. Então, eu vou ter o número 10. Aqui, ó, eu tenho 10 borboletas. Toda vez que eu for contar, eu risco ou eu coloco o dedinho em cima para lembrar da ordem que eu tô, tá? Em qual borboleta eu tô para eu contar certinho e não errar. Próximo número é o número 11. O 11 vem depois do 10. Ele é formado pelo número 1, então primeiro eu escrevo o número 1, depois eu escrevo o número 1 de novo. Então eu formo o número 11. O 11 vem logo depois do 10. 11 livros. Depois do 11, eu tenho o 12, que é formado pelo número 1. Então, primeiro eu escrevo o número 1 e depois o número 2. Primeiro o número 1, depois o número 2 e então eu tenho o número 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, conta comigo, tá? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, eu tenho 12 bonecas. Depois do 12, vem o 13. Como que eu escrevo 13, tia Isa? Primeiro, eu escrevo o número 1. Depois o número 3, sempre dessa forma. Primeiro o número 1 e do ladinho do 1 eu escrevo o
3. Então, eu tenho o número 13. Aqui eu tenho nozes. Vamos contar quantas nozes tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu tenho 13 nozes. Acabei de escrever. 1, depois o 3. Eu tenho 13. Depois do número 13, eu tenho o número 14. Como que eu escrevo o número 14? Primeiro eu escrevo o número 1 e do ladinho dele o 4. 1 e depois o 4. Então, eu tenho o número 14. Vamos contar quantos sapos nós temos. 1, 2, 3, 4. Conta comigo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sapos. Como que eu escrevo 14? Primeiro o número 1 e depois o número 4. Então, eu tenho o 14. Depois do 14, eu tenho o número 15. O número 15 é formado pelo número 1 mais o número 5. E então, eu tenho o número 15. Primeiro, eu escrevo o número 1 e do lado do 1, eu escrevo o número 15. Vamos contar quantas flores nós temos aqui? Vamos lá? Então, eu tenho 1, 2, 3, conta comigo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 flores. Como é que eu escrevo o número 15? Primeiro eu escrevo o número 1 e depois o número 5. Depois do 15, a gente tem o número 16, que é formado pelo número 1 e depois pelo número 6. Eu escrevo um do ladinho do outro e eu tenho o número 16. Vamos contar quantos barcos nós temos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Como eu escrevo 16? O 1 e o 6. Depois do 16, eu tenho 17, que é formado pelo número 1 e pelo número 7. Então, eu escrevo primeiro o 1 e em seguida o 7. Aí, eu tenho formado o 17. Vamos contar quantas nuvens tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Como é que eu escrevo 17? 1 e o 7. 17. Depois de 17, vem o 18. 18 é feito pelo número 1 e depois o 8. Eu escrevo primeiro o número 1 e do ladinho do 1, eu escrevo o 8. Sempre nessa ordem, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Como que eu faço o número 18? O 1 e depois o 8. Depois do 18, eu tenho 19, feito pelo número 1 e depois pelo número 9. Escrevo primeiro o 1 e depois escrevo o 9.
Sempre nessa ordem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 é o 1 e depois o 9. Sempre desse jeitinho. E por último, o número 20. O 20 já é diferente. A gente escreve primeiro o número 2 e depois do 2 a gente escreve o número 0. O número 20 sempre vai começar com o número 2. Ele não começa com o número 1. Então, eu escrevo o meu 2 e depois eu escrevo o meu 0 do ladinho do meu 2. Olha que lindo esse 20. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Como eu escrevo o meu 20? O 2 e depois o 0. Isso mesmo. Então, de 10 ao 20, vamos contar? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Esses foram os números que a gente relembrou hoje. Amanhã vamos estudar mais alguns e vocês vão fazer uma liçãozinha, tá bom? Relacionada a esses números aí. Quero todo mundo bem fera, praticando bastante. Um beijo da tia Isa e até a próxima. Tchau, tchau!